Fala galera, vocês estão no Gameplay RJ, quem fala com vocês é o David Jones, estamos de volta com Pokémon Urânio. Galera, dessa vez a gente vai aqui pro ginásio, né, o ginásio de água. Eu fiz umas mudanças estratégicas no time, tá certo? Deixa eu mostrar pra vocês aqui os Pokémons que a gente tem, tá? Eu tô com o Kokenser aqui, que é a evolução daquele bicho de coco, a terceira evolução dele, tá? Eu vou ter Lard, Folerog tá level 30, aqueles também, o Cebuá e tal. Eu vou começar com o Terlard na frente, tá certo? E depois de ver, Cebuai aqui é um fantasma que eu peguei que parece ser bem interessante. Agora, tipo, aqui desse time, fraqueza a água, eu só tenho Arquiles, os outros não tem fraqueza a água. Mas os Pokémon dessa mulher são bravos, vamos ver o que vai rolar aqui. Alguém me ligou? Tá, ele quer lutar? Tá bom, depois eu luto contra ele lá, tá. Vamos então, eu vou descer aqui. E vamos encontrar a mulher, eu já derrotei os treinadores do ginásio aqui. Sempre tem, né? É bom pra treinar esses caras que estão no ginásio. Porque Pokémon de... os caras que são de ginásio são bem mais fortes do que os Pokémons que não são. Vamos lá, vamos falar com ela. Tá falando que é a história, ela joga blá blá blá, que ela não gostar de nadar, que não sei o que. Vamos jogar. Vamos lutar. Pam. Dave contra Kali. Tubjaw. Beleza, vou mandar o Terlard, já vou mandar o... Esse Tubjaw é muito bom, esse bicho, cara. Eu vou mandar o Dolchop aqui, pimba. Ah, errou, Terlard! Não faz isso comigo! Não faz isso comigo, Terlard. Vamos acertar? Agora acertou, pô. Pelo menos, né? Mas nem tirou muito, sacanagem. Os bichos são muito fortes, essa mulher, cara, lá. Me dá uma ingritude 10, Terlard. 9, isso! Quase. Quase foi dead. Eita. Tá bom, vai ter que ser... Vou mandar o Slash. Arrombada. Eu vou usar Super Poção também, irmão. Na verdade, eu vou usar... Hiper Poção. Tu tem, eu também tenho. Beleza, Coral Break. Tá, agora vamos embora pro... Magnitude 7, bom também. Coral Break. Me dá uma magnitude 8 agora, Terlard. 8! Matar esse diabo aí. Boa! Muito bom, Terlard. Brylip. Brylip é o psíquico, não é? Malandro, eu vou botar o fantasma. Eu não sei, eu não lembro se fantasma tem vantagem contra psico ou o contrário. Eu só sei que eu vou dar um telefone nele, ó. Vou dar um telefone que vai deixar ele flinched. Pimba. Deu flinch. E agora eu vou dar o meu Nightshade. Ué? Por que ele tocou antes, cara? Não. Bom, beleza, não matou. Tirou mais ou menos. Eu vou usar a poção, mané. Só tem uma super poção, mas é isso aí mesmo. Caraca, tira muito, cara. Esse Water Pulse é muito forte. Confuso! Mas deu, usou Nightshade, beleza. Ui, quase, hein? Vou usar o... O Astonish aqui pra finalizar. Ah, arrombada. Um de vida. É, não deu. Na moral, esse Brylip é o capeta, maluco. Vamos ver o que eu posso fazer aqui. Mete o Folerog, vai. Vou dar o Sludge. Ainda ficou envenenado, boa. Confusão super efetivo porque o meu é... Veneno. Tá, mas não tirou muito, beleza. Vou dar o Pound pra não errar. Soco na cara. Muito bom. Meu Folerog tá bolado, moleque. Level 3, ele é muito bom esse bicho. Quer trocar? Não, não vou trocar. Quem é Sableu? Vai tomar um Sludge na boca. Por que ele atacou antes, cara?
Eita! Ué, qual foi o golpe? Eu nem vi o nome do golpe. Ah, não é muito efetivo. Agora eu não sei, hein? Errou, ótimo. Bobobino vai tirar muita coisa porque o bicho de água também. Ó, mas tirou bem até. Engraçado, Mud Bomb. É de terra esse golpe? Agora eu não sei. Tá, eu vou pegar então o Exhotain. Meteu o Aero Ace. Vamos lá, Wing Attack. Falta um pouquinho só pra matar, hein. Caramba, aí, esse ataque é muito forte, esse Water Pulse, cara. O bicho tá confuso. Ah, não, cara. Aí é sacanagem, cara. Já tá de putaria comigo, né? Isso aí já é putaria, né? Tá bom. Cadê? Vou pegar meu Terlard, então. Já tem o Coquen, seria o... Vamos lá, Terlard. Mete um Slash aí, vamos acabar com essa palhaçada. Toma. Vai pra casa, vai. Caramba, quase 1000 XP. Cara, Halme. Ah, você guardou melhor pro final? Então tá bom. Então toma aqui um Dual Shop. O bicho dele é terra também, né? Esse ataque é forte. Bom, eita. Meteu o Terlard. Mete magnitude 10 aí. 7. 7 não é ruim, não. Não é muito efetivo porque o bicho é... O que ele fez ali? Bom, matou. Cara, Halme. Bom, eu tenho evolução... Ah, meu irmão. Ah, agora ficou fácil. Agora que eu lembrei. Tem o Aquiles aqui. O bicho dele é planta. Vai pegar fogo. Pimba. Casa. Aquiles vai passar de nível ainda, ó. Pimba. Agora sim. Muito bom. Ganhei a Tide Badge. Opa, Water Pulse, hein? Water Pulse. Gostei. Calma aí que eu já vou ensinar aqui esse Water Pulse. Ó. Cadê o Water Pulse? Ó. Vamos lá, quem que pode aprender? O Cucarão, com quem você pode aprender? E o seu boy pode aprender também, interessante. Tá bom, Folerog, óbvio que vai ser ele. Vamos ver qual é a força desse Water Pulse, porque é um dano... 60 de dano. É o meu Bobobin é mais forte do que esse Water Pulse, né? Bom... Cara, é melhor do que essa porcaria esse Aqua Ring, eu vou botar aqui. E pode deixar confuso também, então tem isso. Eu vou ensinar agora, todo mundo pode aprender. Eu vou botar todo mundo destroço quem pode aprender, ó. Coquen, você pode aprender. Não, o Terlage não pode. Ó, Coquen, você pode aprender, vamos ver. Eu queria que ele pudesse esquecer o Rock Smash, mas ele não pode, né? Esse golpe é fraco, mas eu preciso ter pra destruir certas coisas. Cara, o Absorve é bem ruim, né, cara? Mas é um poder de grama, mas ele é muito ruim. Eu prefiro botar... Sentitum é bom, eu vou substituir aqui. Então vamos lá o tempo. Eu vou te falar que eu não quero o Coquência como meu Pokémon de planta não, tá ligado? Eu quero trocar ele quando eu achar alguém mais legal. Sableye. Fantasma é interessante, cara. O Free Swipes tira 18, é muito ruim. Eu vou tirar esse Free Swipes, cara, é muito fraco. Agora tem um ataque de, né, de água. Beleza, prendeu geral aqui e tal. Agora vamos sair do ginásio e alguma coisa vai acontecer, né? Porque a gente tem que avançar na história. Meu time tá longe de estar fechado. Eu acho que assim, desses bichos que estão aqui, eu vou querer ficar com Folerog, com Terlard e com Aquiles. São os três únicos aqui que eu quero mesmo ficar. Tem o Farrar também, né? A galera falou bem pra caramba desse Farrar. Eu vou pegar o Farrar. Vamos ver.
Eu não gostei desse Cocaran, não, mano. Achei um bicho meio tosco. Cara, mas eu vou ficar com ele por enquanto. Eu vou tirar esse aqui, cara, que é muito ruimzinho, né? É muito ruimzinho esse. Tipo, vou pegar o Farrar. Ficar com dois Pokémon de fogo. Ele é voador também, né? Então, vai, quando eu prender o Flying, ele vai ser utilizado. Eu vou botar o X-Pichar nele, porque ele tá level baixo. Enquanto geral já tá mais level 20, né? Deixa eu. Cadê o item? Por que que tá marcado? Tem um negócio marcado lá de certas coisas. Bom, não sei. X-Bichair. Farrak tá level baixo, mas... Ele tem um golpe... Aquele Cinerate é um golpe muito forte. Pô, não vai abrir isso aqui, não? Cara, e agora? Agora eu termino aqui. Será que eu vou lá ter que falar com o pai que eu derrotei... Ó... Não, ué. Mas e agora? O que eu tenho que fazer aqui? Eu já consegui Insignia, e agora? Certo, eu ir embora daqui, né? O que é isso aqui? Parque público? O que é isso? O cara falou, aliás, jogou Pokémon vermelho? Eu já. Olha esse maneiro aqui, qual é dele? Qual o cara é sem teto? Cara, eu não tô entendendo o que eu tenho que fazer agora, porque... Opa! Amulet Coin? O que é Amulet Coin? Deixa eu ver. Ó, o item que pegou não segura... Ah, legal. Ah, vou dar pra alguém, dá pra Aquiles. Aumenta o dinheiro que a gente ganha, né? Por que não, né? Cara, mas e agora? Bom, eu vou voltar pra rota, vai ver abrir um novo caminho, sei lá. Ah, sim, exatamente. O que houve? Que isso? Tremendo tudo, bicho. Ó, David, tem uma emergência. Olha ali no oceano. Eita, é lá na ilha da usina? Outra explosão lá. Caraca, mais um. Depois de 10 anos. Tem que ir lá na ilha imediatamente e tal. Vamos lá. Ah, o Ferry Ticket. Ele quer que a gente fuja e tal. Tem o ginásio lá, blá blá blá, beleza. Tá bom. Então eu vou embora, né? Ele não quer que eu vá pro negócio ali. Ó, Cocaran. E o Terlard tem primeiro? Ah, deixa ele, vou dar uma upada no meu querido Terlard. Dá o Dolchop aqui, ó. Pimba. Na verdade, eu vou te falar que eu quero upar mesmo, é o outro aqui, ó. É o Folerog, moleque. No level 36 ele upa de novo e vira um bicho brabo. Olha isso. Ih, rapaz, Pokémons radioativos estão vindo pra cá agora. Tancum. Nossa, level 25. Bom que vai dar XP. Bora, Bobobim. Que é super efetivo. Ponto. Vai. Olha, ele tá bolado. O negócio tá ficando perigoso aqui, hein? Ó, aqui tá o barco. Eita! Eram dois ainda. Os bichos radioativos estão tudo aqui doido. Dois Corsola.
Dá o Crab Hammer. Ah, errou, cara. Aí deu bagulho radioativo. Radioativo é super efetivo em todo mundo, pelo visto. Já ficou confuso de cara. Nossa, me tirou muito pouco. Que bom. O Tepus tirou tão pouco. Beleza. Ó, Farah já passou de nível, gostei. Ó, mais um Ranger aí. Opa, esse cara tá comigo, tá. Que isso? Que isso, um Gyarados? Um Gyarados radioativo, moleque. Caraca. Eu vou capturar essa porra, eu não vou usar, porque eu só quero usar Pokémon novo. Mas eu vou tentar capturar. Vamos lá. Nossa! Já era, mané. Caraca, o bicho é muito forte, esse radioativo aí, cara. Tá bom, vamos lá. O que que eu tenho aqui que eu posso... Pior que eu não sei, cara. Totterlard, vai. Vou no velho bom Slash. Tirou bem. É super efetivo? Tudo é super efetivo nesses bichos? Eu acho que eu vou dar mais um Slash. Ih, matou. É, mas eu não ia usar mesmo. O cara peidou, né? Cusão. Entendi. Agora explodiu já, tá todo mundo... Tá os bichos todos radioativos. Eu tenho que reviver aqui? Tenho revive, eu vou usar no meu querido Folerog. Vou usar esse negócio aqui, ó. Recupera a vida dele. Vamos lá. Beleza. Vai no cruzeiro de luxo. Ó. Bem-vindo e tal. Aí a gente vai para outro lugar. Tem o seu... Olha, tem vários treinadores aqui dentro e tal. Maneiro. Ah, maneiro. Mas não... E onde é que eu... E pra recuperar meus Pokémon, como é que eu faço? Essa aqui mesmo. Opa, me deu TM. Double Team, é. Não sei se é bom, não. Tá. Vamos lá, vamos ver esse barco aqui. Ih, hotel! Aí você tá aqui, é claro, e tal. Quero botar os Pokémon pra descansar, cara. Tá falando aí e tal. Opa, vamos lutar então. Vamos lá. Avedain, beleza. Passaricho. Bom, já vou lançar, já vou envenenar o capeta já. Toma. Nossa, tirou bastante. Mihoshot, ele errou. Mais um Sludge. Sludge é um bom ataque veneno. Dead. Ó, Farah level 18. Ó, Flame Burst. Vamos ensinar pra ele. 70 de dano, bom. Vou tirar o Peck, né? O Peck é muito fraquinho. Muito
bom. Sableu. Envenena esse amiguinho aí, pimba. Ih, rapaz, não é efetivo, não sabia. Rain Dance? Então meus ataques de água vão tirar mais dano, muito obrigado. Eu vou então te deixar bolado. Toma Water Pulse aí. Ó. Usou Mud Bomba que é super efetivo. Não tem Clear Body, rapaz. Foi embora. Luna Pup, não. Mold Breaker, tá. Esse bicho é terra, lutador? Bom, vou lançar o Sludge. Eu não sei o que esse bicho é. Ih, rapaz, não é muito efetivo. Podia me dar uma porrada aí. Pô, tá bom, já deu, hein. Ia lá. Que vacilão, matou o bicho. Teu Terlard. Magnitude logo. Eu queria que o Terlard aprendesse logo Earthquake, né? Rapaz, esse bichinho tá me dando suor, hein? Morreu, beleza. Spritz? Que bicho é esse? Não sei, sei que vai tomar o Dual Shop. Aí, nossa. Ué, não afeta? E agora? Pô, magnitude 4, fera. Esperava um pouco mais, hein. Cara, o bicho não ataca? O bicho dele não tá atacando? O que que houve? Bugou? Não entendi. Não entendi mesmo. Faz, tá level 19, agora sim. Metal Onix. Eita, caraca, maneiro, o bicho evoluiu. Daí eu vou botar o meu querido, né? O meu querido aqui, ó. Arquiles, eu vou fritar esse camarada aí. Toma. Não é justo. Opa! A Farra está evoluindo. Gostei. Vai virar Fênix maluca. Palige. Gostei, hein? Cara, eu preciso, antes de qualquer coisa, arrumar um lugar pra recuperar meus bichos, né? Talvez esses caras sejam tudo gente pra lutar, mas eu preciso recuperar meus pokémons. Opa, pera aí, aquela mulher tá com cara de enfermeira. Ah, não. Tá, tá, vamos lutar. Aquela mulher tá com cara de enfermeira. Ah, eu já posso ir embora a hora que eu quiser, beleza. Eu vou matar todo mundo aqui dentro primeiro, claro. Olha o Coquense é o primeiro bom. Water Pulse. Beleza. Dá outro Water Pulse e vou matar. Modril. Ué? Ele aumentou tanto a defesa dele assim? Que caramba. E olha lá. Darill. Darill também toma super efetivo de água. Ficou confuso, gostei. Não, cara. Eu botei pro lado, mas não foi. Tá confuso. Se bateu, beleza. Caramba, cara. Decide, meu filho. Morreu. Que houve, gente?
Ih, rapaz. O jogo crashou. Gente. Gente, olha só. Foram 25 minutos já. Eu vou finalizar aqui. Eu vou ter que voltar aqui e fazer, porque eu não salvei desde. Pô, mó tempão que eu não salvo, mano. É sacanagem. Vou ter que voltar lá de trás. Então, gente, bom. Eu vou finalizar por aqui. Crashou o jogo, isso acontece de vez em quando, não tem muito o que fazer. Muito obrigado por me assistir. Clica no gostei, comenta aqui embaixo, galera. Até a próxima com mais um jogo, mais um vídeo. Valeu!